E aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de SnowRunner. Rapaziada, hoje estamos aí a nossa caminhonetinha. Tá? Pra quem viu no alguns episódios passados, ela foi a braba que tirou literalmente dois carros de dentro d'água, tá ligado? Mas assim, ó, de dentro d'água mesmo, manos. O troço tava tenso. Os dois estavam completamente afundados, atolados na água. E essa daqui foi o suficiente pra... Cara, puxar eles de uma maneira assim, ó, espetacular pra fora da água. Porque eles estavam literalmente 100% debaixo d'água. E essa caminhoneta aqui conseguiu tirar eles de lá. Bom, galera, é o seguinte. Tô indo ali na fazenda fazer a entrega desse implemento lonado, tá? E vamos fazer algumas outras coisas aí também. Eita, nós. Tá escorregadio aqui, hein? Eu não tô chegando direito porque a lona aqui é muito alta. Não dá nada, não. Cara, pode ver, ela é tão braba que ela só tá tracionada na traseira por enquanto. Olha aí, chegou a sair de lado. Tá tracionada só na traseira por enquanto. De tão braba que essa daqui é. Ela não tá precisando nem botar o AWD ativado, porque o bichinho é monstro. Vamos entregar aqui na fazenda já esse aqui. A gente tem outras coisas pra fazer com essa caminhoneta aqui também. Gosto dos caminhão, mas as caminhonetas que a gente tem aqui são sensacionais. E é isso aí, mano. Se vocês estão gostando dos episódios, galera, não se esqueça. Deixa aquele dedãozão no like, que ajuda muito no engajamento dos vídeos aí. O canal precisa de bastante engajamento, então já vai deixando aquele dedãozão no like pra dar aquele apoio, aquela força, fechou? Não se esqueça de se inscrever no canal e acionar o sininho de notificações aí também. Beleza, aqui já foi. Fizemos a entrega, ganhamos, né, alguma coisa. Gerenciamento de carga, que eu poderia botar uma carga. Não quero carga. E olha ali, rapaz, afundamos, hein? Não preciso nem botar com freio de mão, ó. Afundamos legal. Manos, marcado o nosso próximo destino. Bora lá, então. E tô atoladaço. Bom, não é problema. Por causa disso. Olha aí. É só botar aquela cavoca que sai, ó. Quem disse que isso aqui não é páreo pra... Ui! Foi rápido demais. Quem disse que ela não é páreo pra sair de um atoleiro sozinho, né? Não usamos nem o guindaste dela. Nem o guindaste, nem o guincho dela. De tão braba que é. E olha só, ela vai se jogando de lado. Ela quer embalar, rapaziada. O bichinho aqui quer correr. É nervoso. É nervoso. Pensa numa caminhonetinha nervosa. Mas agora nós vamos botar ela à prova. Porque a próxima coisa que a gente for pegar é um implemento de manutenção, rapaziada. Esse é muito pesado. E vamos ver se esse motor aqui, turbo V8 monstro, dá conta do recado. Que assim, o primeiro foi barbada. Foi muito leve. Agora, esse que a gente tá indo atrás, galera, esse é um implemento pesado mesmo. Tá? Não sei se ela vai dar conta do recado, mesmo ela tendo todo o AWD, o bloqueio diferencial. Eu realmente, agora, eu não sei se ela dá conta. É, primeiro de tudo, abasteceu aí, vambora. E pensa no implemento grande, rapaziada. Além de grande... Ele tem peso espalhado por todo ele. Ele não tem só uma parte pesada. Tipo assim, não é só atrás ou na frente pesado. Ele é inteiramente pesado. É um implemento crítico mesmo de carregar. E eu não sei se essa daqui vai dar conta do recado. Não é a nossa caminhonete mais forte. Podia ter pegado uma caminhonete bem mais forte que essa daqui. Mas é que essa daqui é muito legalzinha de pilotar, na moral, hein. Essa daqui é muito top. Vira aí. Vamos engatar esse implemento aqui, então. Aí, tá ótimo. E agora? Agora a gente tá carregado. E bem pesado. Porque esse implemento aqui, ele é crítico. Pode ver, ele já tá até afundado. Então assim, opa, esqueci de ativar as câmeras aqui. Que isso, hein? Beleza, agora tá ativado. Bom, esse aqui é crítico, tá? Ele é bem pesado comparado aos outros. Então assim, não vai ser algo fácil de fazer a entrega. Ele vai ser algo bem difícil. Mas nada que essa caminhonete aqui, eu acho que vai dar conta sim. Vamos testar ela. Marcado no mapa, a gente precisa levar esse implemento pro outro lado, né? Ou seja, a gente precisa ir lá na represa que fica lá no outro mapa. Então eu vou passar por dentro da água aqui, como eu tenho o costume de fazer, já que eu tenho o snorkel aqui, né? E vamos ver se vai dar conta de puxar. Só que quando chegar ali perto da água, cara, aí eu já vou com tudo ativado. Eu vou com bloqueio diferencial ativado, controle de tração é bom, né? Bloqueio. É, aí tá, tô me enrolando. É, a gente vai com a AWD ativada, a gente vai com tudo ativado nela aqui.
pra ver se ela vai passar. Então vamos lá. Primeiro de tudo, vamos botar no mais aqui. Ativa e ativo. Pronto. Rapaziada, agora tá tudo ligado nela. Não tem... Se ela não passar assim, ela não passa de qualquer jeito. Vamos lá. Nossa. Afundamos tudo que podia. Olha o tamanho do implemento passando ali. Olha lá, o implemento vai virar, hein? O implemento tá boiando. Olha o implemento boiando, rapaziada. Ferrou. O troço virou demais aqui. E a gente atolou. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa pra prender o gancho. Ih, rapaz, não tem nada pra prender o gancho aqui. Olha, se bem que o implemento aqui... Deixa eu ver uma coisa. Ele tá, basicamente, ele tá desatolado ali, hein? O problema é que a caminhoneta ficou. Eita. A caminhoneta ficou legal. Bom, eu imaginei que podia acontecer. E na ré. A ré eu consegui me mexer um pouco. Ó, consegui empurrar o implemento. Beleza. A gente caiu numa coisa mais dura aqui, então vamos tacar pra frente. Cara, que a correnteza não tá deixando. A correnteza tá nos levando. Eita. A correnteza tá nos levando, mano. Mano do céu. Cara. Pera aí, pera aí. Desengata o implemento. Ai, ai, ai. Cara, nem com o implemento desengatado eu tô conseguindo me mexer. É, no reverso eu consigo. Tá. É, complicou a minha vida. Eu não tenho nada pra me prender aqui. Não sendo o próprio implemento. Isso, isso. Subiu a frente. Solta. Será que a gente se lascou, galera? Eu acho que eu me lasquei. Ok aí. Vamos, cara. É sério que tu não vai sair daí? Ai, ai, ai. A ré eu até consigo andar. Mas o problema é que mesmo eu indo na ré, não vou conseguir sair daqui. Porque eu não tenho onde me prender. E naba, me ferrei. Não entendi. Cara, deixa eu fazer uma coisa aqui. Pronto. Se eu conseguir virar a caminhoneta, pelo menos usando o implemento, a gente sai. Que aí a caminhoneta aponta lá pra cima. E a gente consegue sair. Vai, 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 vai. Isso. Implemento atolado mesmo. Tá. Ah, não. Agora a gente sai. Agora a gente sai. Vambora. É, eu acho que não. Afundamos de novo. Caramba, tio. Mas ficou mais complicado do que eu imaginei. Tem nada pra me prender lá. Puxa a frente dela. Vai, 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 vai. Puxa a frente, puxa a frente. Ah, tá bem virado à frente. E mesmo assim a gente não consegue. A correnteza ficou forte demais aqui e nos engatou. Ah, que lasqueira. Vou tentar a ré. Mas nem na ré agora. Galera, agora lascou de vez. Putz, não sei o que eu vou fazer. A gente tá completamente preso e eu não tenho onde me engatar. Ai, ai, ai. Tô sem opções. Bom, rapaziada, eu trouxe outra caminhoneta pra cá. Opa, peraí. Aí, eu trouxe outra caminhoneta pra cá, tá? Pra poder fazer o resgate disso daqui, porque, né? Não tem jeito. Não vamos conseguir tirar ele de lá na... Na base da força dele mesmo. Tá muito atolado lá.
Mas enfim, agora é Barbadinha, só puxar aqui no gancho. Vamos, rapaz. É sério? Ah, tá. Agora saiu. Beleza. Beleza, agora saiu. Tranquilo, pode soltar. Podemos trocar de veículo. Vamos pra esse aqui. Preparar. Ah, liga o motor primeiro, né? E agora? Vamos puxar isso aqui, né? E agora vai vir. Ó. Agora vem, frouxo. Vai, vai, vai. Cara, foi treta, hein? Foi muita treta, na moral, pra gente conseguir fazer isso. Tá louco. Nossa, barulhão. Devia ter desligado outro motor lá. Enfim. Sério, travou? Travou. Vamos puxar, então. Aí. Cara, ainda tá travado, mano. Tô acreditando. Agora destravou, né? Agora é só botar na ré aqui. Desengata aí, engata o implemento. Pronto. Tá, agora é só seguir o nosso caminho normal. Vambora daqui. Mas vou dizer uma coisa pra vocês. Foi sofrido demais aí. Ah, por que que tu não leva a outra caminhoneta já que ela tá aí? Cara, porque eu não preciso dela. Posso deixar ela aqui tranquilo e posso ir só com essa daqui. Porque o lugar difícil meu de passar já foi. Que era a água. A água era o lugar mais difícil da gente passar. Agora o resto aqui é tranquilo. Essa daqui segue numa boa... Ai, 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 ai. Se eu não quebrar ela primeiro, né? Dá até pra desligar o AWD dela. Vamos tracionado só nas traseiras. E vamos indo. É um veículo forte. Apesar que não conseguiu passar dali. Porque o negócio, cara, virou completamente na água, né? Ficou a favor da correnteza. Aí ficou difícil de competir contra, né? Vizinha meio difícil aqui, mas... acho que ela vai se sair bem. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Pronto. Vamos bloquear tudo que dá aqui. E ela consegue. Nossa, o implemento dificulta bastante a situação. Mas agora ela tá indo. É só não parar e dá certo. Tá, cara? Pensa num implemento pesado nisso aqui pra fazer. Ah! Dá pra sentir que a coisa tá difícil aqui. Aí, saímos. Será que eu mantenho ele ativado? Eu acho que eu vou passar pela uma outra parte aqui meia tensa, né? Não, não vou não. Dá pra desativar e dá pra andar. Vambora. A gente ainda tem que ir lá pro outro mapa com isso daqui. E... vai? Não, vai sim. Vai de boa. Aí. Caraca, complicado mesmo, hein? Já estamos no outro mapa aqui. É uma entregazinha fácil, é aqui na nossa, praticamente na nossa garagem que a gente tem que entregar. Então tá de boa. É só seguir o rumo aqui mesmo pra gente conseguir fazer essa entrega. Não tem dificuldade nenhuma mais, aqui é só asfalto. Pouco não, né? Bem arrebentado, o asfalto esburacado. Mas isso não é problema, já que a gente tá com esse caminhonetão aqui, né? A gente passou por coisas pior com ela. Bem pior. E caraca, mano. Pensa numa situação difícil pra trazer esse troço aqui. E isso que nem é a maior carga do jogo, tá? Existem cargas gigantescas aqui, mas gigantes mesmo. Completamente difíceis de se fazer. Deu uma balançada. Que isso, eu, hein? Volta pra cá. Aí. Beleza. Vira. Opa, tá de boa. Cara, quase me dei mal aqui. Parecia que ela ia escorregar um monte. É. Tranquilo, tamo ali, ó. Tá chegando. Primeira entrega disso daqui. Depois vai faltar duas peças de reposição veicular. Ah, tá tranquilo. Duas peças de reposição veicular a gente consegue carregar num implemento. Aí fica fácil. Tá, vem pra cá. Vira aí, tio. Acho que é só encostar ali que já faz a entrega, né? Vê só. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Não. Estranho. Que isso? Perfuratriz? Nossa. Eu quero gerenciamento de carga. Ué, não era aqui que era pra fazer a entrega? Não entendi.
Ué. Cara, não, mas não, eu tô no lugar errado? Não, ali mesmo. O que será que aconteceu então? Ué. Gerenciamento. Não, eu não quero carregar. Eu quero entregar. Ué. Desligar motor, trocar veículo, excluir implemento, resgatar, acender luzes. Não acendeu as luzes. Ah, do implemento, que legal. Remover cargo. Ué, pera aí, eu vou tentar dar uma outra volta aqui pra ver se eu consigo fazer a entrega disso. Eu não tô entendendo. Será que eu precisava ter abastecido? Implemento de manutenção. Será que eu precisava abastecer o implemento? Ah, não falou nada sobre abastecer implemento. Se tiver que abastecer isso aqui, é muita sacanagem, na moral. É, não tá permitindo fazer a entrega. Cara, por que será não tá deixando eu fazer a entrega? Ah, não pode. Será que eu tenho que... Realmente eu tenho que abastecer isso? Onde é que tem um posto de combustível aqui? Tem um posto de combustível aqui embaixo. Eu vou fazer o seguinte, né? Eu vou chegar nesse posto de combustível aqui. Só pra ver se é isso. Se for isso, é muito sac... Não, peraí, isso aqui não é posto de combustível. Posto de combustível. Não, isso aqui é posto de combustível, sim. Ah, vamos chegar por aqui mesmo. E, cara, se for isso, velho, aí é sacanagem demais. Não ter avisado antes que eu tinha que abastecer o implemento. Mano, estava olhando o mapa aqui. Cometi um erro gravíssimo. Não era aqui que eu tinha que entregar. Aqui, central de serviços, é onde eu pego algumas coisas que eu preciso entregar. Eu tenho que entregar é aqui, ó. Bem longe, na real. Bem longe mesmo. Nossa senhora. Tá bom. Ok, vai ser uma viagem de novo até lá. Uma viagem meia curta, porque agora eu posso ir por aqui, ó. Tá, posso vir fazendo todo esse trecho aqui. Vim cortando pra cá. E, cara, ainda se segue lá pro fim do mapa, mano. Vamos vindo, vamos vindo, vamos passando. Caraca. Essa daqui foi a burrada da burrada, hein? Dá pra vir lá por cima, ó. Cara, então nós vamos por cima, velho. Nós vamos... Oh, caramba. Nós vamos é por cima. Ai, ai. E aqui. E segue esse trecho todo até chegar nesse barral e entregar aqui. Caraca, como é que eu não me toquei disso antes, aí? Vim até... Fiz toda aquela mão lá pra nada. Burrada, devia ter olhado melhor aí. Não era ali que era pra ser frente de entrega. Mas tudo bem. Erros acontecem, né? Só não imaginei que ia ser um troço tão longe assim. Mas tá de boa. Caí numa partezinha meio ruim aqui, hein? Vambora, vambora, vambora. Sai fora. Sai, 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 sai. Acelera. Vai. Aí, beleza. Caí numa parte ruim, mas que conseguimos passar, pelo menos, né? Caraca. Essa caminhonete aqui dessa vez tá sofrendo, hein? Tinha que reabastecer ela. É difícil eu ter que reabastecer algum veículo nesse jogo aqui pra fazer uma missão. Mas, cara, pensa numa missão longa. Minha nossa. Bora, tio. Ih! Ih, lascou. Vai, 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 vai. O implemento, como não tem tração, e vem só no puxão, aí fica complicado. Bora. Tá, foi. Chegamos numa parte mais dura aqui. Vai andar melhor, pelo menos. Bora. Agora estamos numa parte meio complicada, hein, rapaziada. Olha isso daqui. Não sei se a gente consegue, hein. Nossa, mas entrou valendo? Aqui é duro? Ah, não. Acho que vai. E acho que vai fácil, hein. É ou não. Acho que eu vou botar na reduzida aqui e ativar o...
Bloqueei, é melhor. A gente passa mais rápido. Aquela outra parte lá tem muita pedra, não valeria a pena ele por cima. Só tem uma árvore caída. Ih, cruzei a árvore como se não fosse nada. Vamos que vamos. Aí. Cara, tá indo fácil, mano. Não tá indo difícil, não. O implemento não tá dando dificuldade pra gente nessa parte aqui. Só tá tranquilo. Aí, ó. Passamos frouxo. Oh. Vamos botar no normal aqui. Vambora. Caraca, a gasolina tá indo, hein. Pai, tanque de gasolina pra fazer essa entrega. Rapaz. Eu imaginei que ia ser tanto combustível assim usado nessa entrega. Crítico, hein. Caramba. Eita, rapaziada, agora peguei um atoleiro bonito aqui, ó. Aí, ele. Essa volta aqui vai ser tensa, hein. Não sei, eu acho que eu tô subindo o mato adentro agora. Sei lá. Meio crítico aqui, hein. Será que eu bloqueio o diferencial, hein? Cara, eu vou bloquear o diferencial aqui. Tá parecendo um pouquinho tenso essa parte aqui. Vambora. Olha só. É, aqui a coisa ficou tensa. Eu nem sei exatamente se isso aqui é uma parte pra passar ou não, mas olha só onde é que eu tô me metendo. Ai, ai, ai. Eita, e o combustível tá indo, hein? Eu não imaginei que fosse consumir tanto combustível. Que parte mais tenebrosa, velho. Tá complicado aqui, hein. A caminhonete tá até passando fácil, mas eu não sabia que eu ia me meter num troço desse. Olha só. Fácil, ó. Bom, pelo menos tem bastante árvore nos laterais aqui. Então tá de boa. Tá, aqui eu vou botar no normal. Vambora. Passei da parte que era tensa ali da subida e troço e tal. Mas eu acho que vai chegar uma parte mais tensa ainda aqui na frente. É o que tá aparecendo, sabe. Lembra daquele vão aberto que tinha no mapa, então? Eu acho que aquilo lá vai ser bem radical de passar. Ai, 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 ai. Passe. Não posso perder meu implemento aqui não, hein. Tá. É, tô chegando naquela parte que eu falei pra vocês, ó. Ai, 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 tem uma pedrona aqui na frente. É, cheguei numa partezinha aqui que eu não sei não, hein. Ah, mas tá indo. Ah, tá indo. Tava indo. Acho que eu tô parando. Não. Tem potência. Vamos subir na parte dura aqui da lama. Vai, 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 vai. Subiu na parte dura da lama, já era. Aí o resto tudo traciona. Beleza. Agora fizemos a entrega no local certo, hein? Que tava tenso. Pronto. Ué, peraí. Não é aqui? Não, não pode ser. Tenho certeza que eu vi que era aqui. Gerenciamento. Ué. Ah, já entregou. Ah, já fez a entrega, entendi. Ih, rapaz, então eu vou tirar esse troço daqui que vai me atrapalhar pra fazer as próximas. Vamos. Já tá na ré aqui. Já pra cá. Senão vai me incomodar pra fazer as próximas entregas. Ué. Deixa de lado aqui. Beleza. Deixa eu desengatar. Ok, a próxima é entregue na base logística. Teste de reposição veicular. Ok. Isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se gostaram, não se esqueça, se inscreva no canal, deixa o like e acione o sininho de notificações. Valeu e até o próximo.